dia, a gente decidiu juntar no mesmo lugar todo mundo que ama Harry Potter. E também quem curte The Last of Us. Quem faz questão de um lanchinho na hora do filme, não importa qual. Chamamos quem gosta de Barbie, ou da Peppa Pig, ou de tudo que for rosa. Um lugar para quem é fã do melhor futebol do mundo. Todo mundo que faz cosplay. E todo mundo que faz o que pode. Quem é fã de Largados e Pelados, de Carros Tunados ou de todos os realities. Todo mundo que vê A Casa do Dragão e conta os dias pro domingo. Esse lugar se chama Max. Bom, lugar é maneira de dizer. Tô falando da sua tela. Chegou o Max. E tem muito mais pra você. Max, muito mais a ver.